Aqui do meu lado, diretor de Carnaval de Salgueiro, Alexandre Couto. Alexandre, mais uma final de samba, um enredo super bem aprovado por todo mundo. E os sambas chegaram na final. Ficou satisfeito com o que você acompanhou? Muito, super bem aprovado por todo mundo, né? É, nós tivemos a felicidade de ter um belo enredo. E com um belo enredo, os compositores se empolgam, se inspiram e faz belas obras aí. A gente, desde da eliminatória, quando a gente tinha 10 sambas, que a gente já tinha 10 sambas preparados para ir para a Avenida. Hoje a gente tem que escolher um, mas desde nós tivemos 10 sambas preparados aí, certamente, para ir para a Avenida. Hoje a gente vai escolher mais um deles só, né? Alexandre, o Salgueiro sempre é uma escola que está sempre à frente com o cronograma. Entrega primeiras fantasias, o barracão está sempre pronto, primeiro que todo mundo. Como é que está o andamento do barracão, preparativo para o carnaval, diante de tanto problema que o carnaval vem enfrentando? Nós, diante de toda essa dificuldade financeira que o mundo está passando, que não é só o mundo do carnaval, o mundo inteiro está passando, de acordo com todas as parcerias que a gente vem fazendo ao longo dos anos na presidência, na regência da presidente, a gente está conseguindo fazer cumprir com todo o nosso cronograma. Já estamos a todo vapor, produção das fantasias da comunidade, carro alegórico também todo a vapor. E até agora a gente sente a crise financeira. Mas com os parceiros que a gente tem, com a bela administração da presidente, a gente está conseguindo cumprir com todos os nossos planejamentos aí. Ok, obrigada, boa sorte para vocês, até o carnaval. Obrigado por vocês pela presença e que a gente tenha uma bela final aí na escolha do samba de 2018. Samba e Paixão, Carnaval 2018.